Hidrolândia ganhou um lago que pode virar atração da cidade. Mas o belo espelho d'água não deve ofuscar a maior estrela do município, a jabuticaba. Nem Jabuticabal, a cidade paulista, tem tanta jabuticaba quanto Hidrolândia. Até na beira da BR-153 há uma carreirinha de jabuticabas, de graça. Quem passa apressado pela rodovia nem percebe que tem árvores já produzindo. E a safra pode durar muito tempo, porque tem jabuticabeira com frutas verdes ou em flor ainda. A Emater já cadastrou 114 áreas com algum nível de produção em Hidrolândia. De quintais na cidade, há grandes propriedades. E pensar que no passado jabuticaba era coisa de jabuti. Jabuticaba é originária da Mata Atlântica, né? O nome verdadeiro de jabuticaba é Yauticalco, o fruto que alimenta o jabuti em Tupi-Guarani. Então o nome jabuticaba vem do jabuti. Então jabuticaba caía no chão, o jabuti vinha e acabava com ela. Então por isso esse nome, jabuticaba. E jabuticaba é coisa nossa, brasileiríssima. Hoje outros países já plantam e produzem. Mas a fruta nasceu na Mata Atlântica e se espalhou pelo país. Pretinhas, agarradas no tronco e nos galhos, parecem todas iguais. Mas não são. O Brasil tem 49 variedades de jabuticaba. Existem 40 variedades de jabuticaba no Brasil. Muita gente acha que é só uma variedade, né? Aqui em Goiás mesmo é a pingo de mel. Em Minas, São Paulo, você já vai ter mais a sabará. Certo? Então, as duas mais saborosas, né? As duas mais docinhas, mas tem 40 variedades. A família do Paulo Antônio, ou Paulinho, como todo mundo chama, é a responsável por transformar Hidrolândia na capital brasileira da jabuticaba. O negócio começou com o pai dele em 1947. O seu Antônio era pedreiro e descobriu que vender jabuticaba dava mais dinheiro do que assentar tijolo. Era pedreiro, não era fruticultor, mas ele comprou 8 caixas do meu bisavô e levou para vender na feira, porque Goiânia estava bem surgindo. Meu pai é mais velho que Goiânia, mais de 10 anos, né? Então, e com essas 8 caixas ele teve um lucro que deu para ele comprar uma vaca. E ele entusiasmou, vou plantar jabuticaba. Foi onde que surgiu a fazenda Jabuticabal. Hoje a fazenda Jabuticabal tem 42 mil pés de jabuticaba. Cada um produz, na média, 50 quilos de fruta. Faz as contas e dá um número estratosférico. 2 milhões de quilos da pretinha. Virou um mega empreendimento. Tão grande que a gente vai voltar a falar dele daqui a pouquinho. Antes, vamos dar um pulo no seu Marcelino. Um pequeno produtor das antigas. O sítio dele guarda o passado quase intocável. A casa tem mais de 80 anos. É dessas em que um rego d'água passa na cozinha, vira uma biquinha e cai no mojolo. É do tempo da cabaça, panela de ferro, tacho de cobre. E hoje moro aqui e tenho uma alegria muito grande, menino, de morar aqui. Pessoal muito bom da região. Isso aqui é muito rico d'água. O sítio tem uns 200 pés carregados e com algumas frutinhas, digamos, bem nutridas. Olha, isso aqui é uma jabuticaba padrão. 90% das jabuticabas tem esse tamanho aqui, para mais ou para menos. Mas com sorte e paciência, você pode achar uma dessa aqui. O seu Marcelino costuma receber visitas mediante uma pequena contrapartida. Vai ficar aqui o dia inteiro. 25 mil réis, pode ficar aí o dia inteiro. Para pegar e levar, vai pagar uma faixa de 6 reais o litro. E o senhor gosta disso? Gosta que as pessoas venham? Gosto, e eu acho bom, rapaz. Gosto de estar junto. E o pessoal que vem gosta da gente também. Além de se fartar de jabuticaba, o visitante ganha de brinde o cenário e um bom dedo de prosa com o próprio Marcelino. Gosto muito da prosa. E parece que
Eles gostam muito da minha prosa também, das minhas histórias aí, do meu jeitão. O sítio do Marcelino fica pertinho do distrito de Nova Fátima, em Hidrolândia. É onde você deve perguntar também onde fica a fazenda Jaboticabal, aquela grandona. Todo mundo sabe porque o trem é grande e famoso. A fazenda recebe milhares de turistas no período de safra, que vai de agosto a novembro. O visitante paga uma taxa de R$50 para entrar e pode passar o dia chupando jabuticaba, aproveitando a sombra das árvores, o cenário e a água fresca do Rio Dourado. Todo ano a gente traz a vozinha aqui para curtir, né? E o sorvete? Maravilhoso. Toda vez que vem tem que experimentar. Maravilhoso, você sente uma paz tremenda aqui. Volta pro interior, né, pra você tomar banho de rio, né? Tomar banho na represa, é bom demais. Falando no rio, o Paulinho jura que tem peixe grande por aqui. Bom, aqui esse riozinho aqui é um riozinho que corta o pomar, e aqui você ainda encontra papaterra, piau, tudo, e até dois palmos. Esse peixinho até grande. Não é conversa de pescador. Não é não. Quer ver? Eu vou te mostrar ali, ó. Tá ali no poço ali, ó. Quero ver. Olha o peixe aí, rapaz, existe mesmo. Não é conversa piada, não. Um detalhe muito interessante, muito bem-vindo nesses dias de calor, é que aqui é muito fresquinho. A gente não tem um equipamento para medir, mas seguramente a gente está aqui a uns 5, 6 graus abaixo da temperatura normal fora daqui. Seguramente. Ah, eu achei gostoso o ambiente, né, para criança brincar, correr. Jabuticabeira é a árvore que vive séculos e produz a vida toda. Essa tem mais de 120 anos. É tão especial que mereceu um cercadinho de proteção e uma placa de luxo comemorativa. Em Sabará, em Minas Gerais, tem árvores lá catalogadas com quase 300 anos. Jabuticabeira é uma árvore bem centenária mesmo. Característica dela mesmo. E produzindo? Produzindo, sempre produzindo. Tivemos uma surpresa no meio do passeio. Jabuticaba não é uma unanimidade absoluta. Palavra de criança. Quantas jabuticabas você chupou? Três. Três? Aham. Uhum. Você andou isso tudo aqui pra chupar três jabuticabas? Aham. Uhum. Por que não chupou mais? Eu não gosto. Eu não gosto de jabuticaba? Quantas jabuticabas você chupou hoje? Só uma? Ué, mas por que? Você não gosta de jabuticaba, não? É que eu não gostei. Não gostou? Chupou muita jabuticaba? Encheu a barriga? Não, senhor. Não? Nenhuma. Por que não? Não gosto. Ah, é? Pra felicidade da jabuticaba, a maioria adora. Quem gostou de jabuticaba? Eu! Quantas jabuticabas aí? No mínimo umas 40, 30, por aí. A jabuticaba acabou gerando um grande empreendimento, como a gente disse agora há pouco. Há um lago com pedalinho, lojas, lanchonetes, dezenas de produtos derivados da fruta, tipo licor, geleia, com pimenta inclusive, doce, cachaça, sorvete. E é daqui o único vinho de jabuticaba do Brasil. E o complexo tem até um museu de coisas bem antigas. Tem um jeito de roça que parece combinar com jabuticaba, como o fogão a lenha, por exemplo, e tudo muito grande. Bom, um final de semana movimentado, cerca de 1.000 pessoas almoçam. A prefeitura quer criar o roteiro da jabuticaba em Hidrolândia. Temos a rota da jabuticaba e, além disso, vários produtores de economia criativa, que é o nosso foco, que é fomentar essa agricultura familiar, essa economia criativa no município, trazendo renda e desenvolvimento a essas famílias. Quem diria que uma frutinha desejada apenas por jabutis do passado fosse se transformar num poderoso motor de turismo, emprego e renda, a ponto de destacar a simpática Hidrolândia no cenário nacional. É dessas coisas que só Goiás que tem.